trono de palavras, que já perdem seu ouro de tão ferrugentas. Ao saberem disso, alguns verberam contra a sintaxe do osso, a flauta das coisas breves e do grito sumário. Fazer o que, poetas? Estaremos juntos, na mesma ciranda, enquanto o bosque, o amor e a rosa foram dar um passeio. Que imensa alegria, Tufi, de receber na Parnaíba. A Parnaíba ficou mais nobre com o registro da tua presença. Sempre, sempre, os poetas serão as autênticas vozes do sublime lume humano. É com a grandeza do poema que Jorge Tufi elabora o seu testemunho. Belo, belo é o mesmo que falar a tua poesia, que pinta muitos guardanapos com vinho. Hoje é uma noite de pássaros que voam para além do espanto e da existência. É um coral de beleza e harmonia que revigora todo o absoluto. Celebro o coração de um poeta que é muito mais poeta do que eu, experiente, autêntico e soberano. Como depois de uma explosão, estou só. Uma chuva talvez escurece a minha rua, estranha e fina, ela penetra no solo do bairro e desce pelos meus ombros. Tão límpida, eu me retiro do caos com as sobrancelhas do arco-íris. Conheci Jorge Tufi em Brasília durante a primeira Bienal Internacional de Poesia. Alice Espíndola, Lourdes Sarmento, Alici Curvelo, Astrid Cabral, Antônio Miranda, Ronaldo Werneck, Suzana Capucci e eu tomávamos café da manhã no Hotel Nacional quando aparece um sujeito muito íntimo de todos, com expressivo bigode, largos olhos, cabelos escuros, as mãos cheias de presentes. Poesia, né? Mas desconhecido até então para mim. Eu era apenas um menino entre aqueles que fazem o melhor da poesia brasileira na atualidade. E como eu era muito tímido, fiquei com receio de me aproximar de Jorge Tufi, o grande Jorge, que todos ali admiravam e reverenciavam, homem simples e manso. Passei a amar Tufi como amigo e como poeta. Ouvi muitas histórias de mitos, de lendas amazônicas, vozes da Síria, o clube da madrugada, depoimento vivo de um ser que bebeu das fontes eternas, a cavalo das águas negras e doces. À tarde e à noite, o poeta está ausente. Relógio e calendário ficaram do avesso. Ele usa a frequência dos búzios e capta as notícias que envelheceram antes da letra e do chumbo. Percebe então que falta um elo para cada coisa, possivelmente indecifrável. Jorge Tufi representa a intensa poesia clássica elaborada desde a segunda metade do século XX e início do século XXI. É um dos grandes poetas brasileiros, autor não só de poesia, mas também de contos, novelas, crônicas, romances, ensaios. São mais de 50 livros que glorificam a palavra e atestam seu testemunho como ser humano. Tufi nasceu em Sina Madureira, no Acre, e este ano comemora seus 80 anos de existência. Morou em Manaus, ambiente em que ganhou os muros da eternidade. Pertence ao Clube da Madrugada, fundado em 1964, ao Conselho Estadual de Cultura do Amazonas, à Academia Acreana de Letras, à Academia de Artes e Letras do Nordeste Brasileiro, à Academia Amazonense de Letras. Desde 1968, é o segundo mais antigo na academia, e a União Brasileira de Escritores do Amazonas. Detentor de vários prêmios nacionais, autor do Hino do Amazonas, nome de biblioteca e de espaço cultural, jornalista e funcionário público. Foi candidato ao Senado Federal pelo Amazonas e em 2010 recebeu o título de cidadão do Amazonas da Assembleia Legislativa. Atualmente reside em Fortaleza desde 1991, no Ceará, onde pegou a estrada para vir até a Parnaíba. São muito belos os títulos de seus livros
e demonstram o quanto são nobres os relâmpagos de sua claridade interior. Varanda de pássaros, chão sem máculas, faturação do ócio, cordelinho de alfarrábios, os mitos da criação, Sagapanema, oficina de textos, Boleca, a insônia dos grilos, quando as noites voam, coral das abelhas e muitos outros, além da obra-prima, guardanapos pintados com vinhos. Passei anos e anos a olhar para as coisas que se destroem, muros de pedras, casas antigas, alpendres estrangulados pelo cerco de musgo e das lianas. Mas nunca pensei que tudo isso também fosse passando devagarinho para os donos do lugar. Nem que o lugar se tomasse de ruínas, nem que as ruínas pudessem ser vistas como um rito necessário. Da paisagem senil, todas apenas no trauma silvestre, este som que nos guarda. Querido Jorge Tufi, do Oriente ao Ocidente, deste na tua passagem a genética da cultura libanesa. Do Ocidente ao Oriente, deste o grito da viagem. China, Estados Unidos, Europa, abaixo da América do Sul. Cada verso é um punhado dessa areia, onde a concha se enterra, mas vazia, ao longe uma canção, talvez sereia, banha o corpo estelar na maresia. Quem se atreve a invocá-la nesse dia, chamada atroz que as insímulas permeia, clavos cabelos, arcos nostalgia, fazem do punho trevas e candeia. Tem um canto febril, mas decepado. A lua é um brilho fosco entre os escombros, a noite é um sopro duro, enclausurado. Minha fronte gastei nesse intento de prender numa concha a luz de uns olhos e de imitar numa concha a voz do vento. Jorge Tufi e Tiago de Mello são os mais fortes poetas da região norte do Brasil. São poetas irmãos em afinidade e sensibilidade. Tufi conviveu com todos os representantes escritores da Amazônia. É de seu íntimo Luiz Bacelar, Antístenes V, Farias de Carvalho, Alencar e Silva, L. Ruas, Astrid de Cabral, Aníbal Bessa, Adrina Aragão, Sebastião Norões e outros que ergueram luzes na literatura brasileira. Assim como também Jorge Tufi se projetou entre os cearenses, Francisco de Carvalho, Gerardo Melo Mourão, Arthur Eduardo Benevides, Virgílio Luciano Maia, Pedro Lira, Linhares Filho, Dimas Macedo, Nildo Maciel, José Alcides Pinto, Raquel de Queiroz, Rui Câmara e revigoram a identidade nacional. Poeta não se define, é um ser à parte. De homem se veste, de animal caminha, mas algo nele de anjo se avizinha quando em fatias brancas se reparte. Cheira o pão de seus versos, faz-se arte pela dor que humaniza e espezinha, não a dor do egoísmo, a dor mesquinha, mas a dor que se imprima no estandarte. Pode ser domínio que se anula, um galgo que tropeço, lê-se esgarço, que sendo de Marília ainda tremula. Para si mesmo estranho ele se enigma, avesso ao paletó, carteto escasso, nada o liberta, nunca deste estigma. Conosco, e é todo nosso, Jorge Tufi.